Oi, pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos ótimos, com paz, saúde, né? Nesse começo de ano, que Deus abençoe cada um de vocês, né? Sua família. Bom, aqui quem tá falando é a Auricélia Lima. Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui no nosso canal, tá? E no vídeo de hoje, gente, vou fazer um replante aqui no canal de um corte de catuleia. Olha só que gracinha. E vou estar plantando, gente, nesse cachepozinho aqui de madeira cone, ó. Olha que lindinho. Como substrato, vou estar utilizando a pedra brita, tá? Um pouquinho de esfagno para dar umidade ali, só em cima das raízes, né? E também vou estar usando o palito para fixar, tá bom? Vamos ver como que ela vai se desenvolver aqui nesse cachepozinho. Tá bom? E quero mostrar também para vocês hoje, olha só, gente, essa floração maravilhosa da minha Phalaenops. Olha que planta grande. E todo ano, gente, é o terceiro ano consecutivo que ela me dá essa haste aqui floral maravilhosa, uma haste bem grande. Sempre assim, bifurcação de duas, né? Haste floral. Bem bonita, pessoal. Olha só a coloração dessa Phalaenops, gente. Que coisa mais linda. Muito bonita. Ela tá cultivada no vasinho de cerâmica, tá? Com casca de pinos, pedra brita e um pouquinho de esfagno. E tá dando super certo, pessoal. Aqui ela tá com a folha nova, ó. Folha bem bonita. E é isso, gente. Tá linda, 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 linda essa Phalaenops. Então é isso, pessoal. Vamos dar o início a esse replante, tá bom? Se gostar do vídeo, deixa o seu like. Se não é inscrito, se inscreva no canal, tá? Seja muito bem-vindo sempre aqui ao meu pedacinho verde. Vou virar a câmera e a gente já vai fazer esse replante bem fácil, tá ok? Pronto, gente. Então vamos dar início ao nosso replante. Aqui já tá o cachepô, todos os materiais, né, que a gente vai precisar, né? A brita como substrato, ó, as pedras, né? Mas você pode também assim substituir por pedra de rio, argila, o que você tiver aí na sua casa. Eu tô optando, gente, pela brita, tá? E pela pedra de rio que seca mais rápido. A argila, gente, eu observei aqui na minha região que ela demora, tá demorando muito para secar, né? Então não tô utilizando muito a argila, tá bom? Mas eu tenho alguns vasos que tem argila. Só que é isso, eu percebi que não está secando e tá chovendo muito, né, aqui na minha região. Por si só já é úmido, então eu tô optando por substrato que eles vão secar mais rápido. Então eu tô usando brita e a pedra de rio, tá bom? E é isso, palitinho para fixar, né? Um pouquinho de esfagno só para dar umidade de começo aqui nessas raízes, tá? Então, gente, aqui é um corte de cattleya intermédia. Eu vou deixar a foto para vocês, tá? Eu fiz o corte, gente, nela. Porque essa partezinha aqui tava muito pequenininha na traseirinha, então eu cortei a parte maior, vou plantar em outro vaso. E essa menorzinha aqui eu decidi plantar no cachepô. Aí, gente, eu fiz o corte, selei com canela, ó, deixei uns dias ela quietinha dentro de um vaso assim, em pé. E olha só, já tem brotos novo, né? Ó, surgiu esse broto novo, aqui, ó, bem pequenininho. E outro brotinho aqui desse lado, ó, tá vendo? Então, já está emitindo broto, tá? Aqui também tem gema de brotação, tem várias geminhas, né? Tá? As raízes dela estão bem bonitas, bem saudável. Então, eu vou estar plantando aqui nesse cachepozinho. Aí, gente, eu vou colocar umas três pedras aqui grandes para essas britas aqui não descer no fundinho aqui do cachepô. Então, a gente é bem simples, né, gente? Replante no cachepô. A gente vai colocando a brita aqui. Essa brita aqui eu já lavei, tá? Higienizei. Eu gosto de lavar a brita, né? Coloco um pouquinho de água sanitária
e deixa ela de molho, depois enxagou bem em água corrente. Aí, gente, olha só. A gente vai colocando aqui a nossa brita, tá? Colocando a brita. Bem simples, ó, não tá muito pesado. E vamos acomodar a nossa planta. Eu já coloco o gancho. Aí a traseira, gente, essa parte aqui, ó, eu vou colocar encostadinha aqui. Bem aqui no cantinho. E vou passar o palito. Vou passar o palitinho por aqui, ó. Por baixo aqui do cachepô. Que aí vai firmar mais ela aqui no substrato. E ela enraiza rapidinho, gente, porque a orquídea ela gosta de se sentir segura, né? Com isso, ela enraiza mais rápido, né? Orquídea solta, geralmente ela vai demorar um pouquinho, né, para enraizar. Então, gente, esse cachepozinho aqui é muito bonitinho e deixa eu enfiar aqui o palito, tá? Vou tirar uma pedra aqui que tá atrapalhando. Então, gente, esse cachepôzinho é bem bonitinho, bem charmoso e eu acho que com certeza ela vai se dar bem aqui. Vou cortar aqui. Vou cortar essa ponta aqui para não me machucar. E, gente, aqui, ó, olha, já tá bem firme, mas eu vou passar um outro palito, tá? Deixa eu ver. Sempre por cima do rizoma, né, para não machucar o broto. Ih, quebrou. Pronto, ela tá bem presa. Aí, gente, as raízes, ó, vão ficar assim, tá? Por cima. Aí ela vai, conforme ela for enraizando, ela vai se espalhando aqui pelo cachepô. Aí eu vou pôr um pouquinho de esfagno, mas bem pouco, só para esse início aqui de enraizamento, né? Para ela ir crescendo aqui nesse cachepozinho. Tá? Gente, tá pronto, olha só. Ficou uma graça. Ficou muito bonito. Eu gostei do resultado. Aí, gente, quanto à adubação, eu vou colocar uma trouxinha de bokashi aqui e outra de osmocote, tá? Eu vou pegar aqui e a gente já finaliza a parte da adubação. Olha, gente, eu já finalizei, tá? Para o vídeo não ficar tão longo, eu já fiz a trouxinha de adubação, tá? Aqui tem o osmocote, 15, 9, 12, uma colherzinha de café, tá bom? A gente coloca entre as raízes. E aqui, gente, o bokashi, ó, que é o adubo orgânico que eu uso, tá? Que ele também ajuda a brotar, enraizar, né? Fazer a planta crescer. Tá bom? Então, gente, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá? Muito obrigada a todos que assistiram até o final. Deixe o seu like, se inscreva, seja muito bem-vindo, tá? Meu muito obrigada, gente, a cada um de vocês que estão aqui comigo. Um grande beijo, fiquem com Deus, tá? E até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!